Não, Vanessa, não pode. Vanessa, deixa tudo doido. Não, vou vir. Não, vou vir. Não, eu quero ver. Ei, que é isso? Foi o máximo, foi Vanessa. Isso, boa noite pra você também. Tomara que tire no jogo da discórdia. Tô torcendo. Isso, muito bem. Tô doidinho. Você voar, voltar pra capela. Já tá de muito tempo, meu amor. Pronto, dessa vez você vai. Numa boa. Só não se arrependa depois, viu? Ok, né? Come, porra. E eu vou fazer o quê, caralho? Botar comendo sua boca? Vai. Ele tá no camarão. Palmas, gente. Ele tá no camarão. Mais palmas pra ela. Isso, se esguela Eu não toda. gosto de mais não, eu não. Tá? Mas vai, isso. É claro que não, maluco. Ai, é o nervo. Ah, Flecho! Você é um Vai, cão. Valinho. Vai, Valinho.